quer. A roupa não tá legal. Ah, então, eu sempre gostei, eu gostei dos Mutantes, que tinha uma revistinha chamada Intervalo, que era pequenininha assim, e tinha aquele trio ali, né, os dois meninos, e a menina com uma blusa dos Beatles igual a minha, né, falei, olha, uma menina numa banda, né, e eu já tinha meu violão, né, eu já tinha ganho violão, enchendo o saco dos outros, tipo, afina pra mim, por favor, né, e eu ia no programa do Rony Fon, e eles tocavam lá, né. Eu não lembro como, vou ter que perguntar para o Rony, a gente vai ter que ter essa conversa. Como eu comecei a ir na casa dele. Meu pai me levava, me buscar, assim, super respeitador. Eu tinha 13 anos e a santa criatura do Rony Fon recebia a criança em casa. A gente conversava. Segundo ele, até a gente ouviu a Revolver dos Beatles pela primeira vez na casa dele, porque o pai dele era dito cultural, e o pai dele tinha uma situação na diplomacia. Se não me engano. E é o seguinte, eu vou dizer para vocês, príncipes existem. O Rony é um príncipe, né? Educadíssimos, maravilhosos, enfim. E eu lembro que os Mutantes foram lá uma vez, tavam, mas não deram muita bola, assim. Eu sempre falava, imagina, era, né? Não, mas eu acho que era timidez mesmo, aquela coisa meio, né? A Rita tinha um lado muito assim, né? Tinha um lado tímido, né? Tinha aquela coisa histriônica e tal, assim. Mas saiu dali, a gostava de ficar em casa, arrumando gaveta, né? E de bicho, enfim. Mas eu assistia os Mutantes lá e enfim, aí eu ficava... Eu tinha uma revista que eu sabia que ninguém tinha, que meu pai ia representar, de menino, né? Mil histórias. Uma revista chamada Rave Magazine, que era inglesa. Linda, bem diagramada, enfim. E tinha uma que tinha um pão na capa e contra a capa. Eu lembro que eu... Levantei assim, e ela até, ele aí errou a música dela. Ela falou, oh my God. Enfim, e aí eu fui morar em Londres e tinha conseguido o endereço do Arnaldo e do Sérgio, escrevi para eles. Arnaldo me respondeu, eu tenho que achar essa carta, está em algum lugar. Ele me respondeu. E aí, quando eu voltei ao Brasil, eu fui em 70. Em 69, ou 70, eu vi o show dos baianos na Queen Elizabeth Hall, o show do exílio, né? Mas não fui falar com eles. O Caetano falou, devia ter ido. Não, bicho, chega lá. Um monte de brasileiro falava, nós estamos indo na casa do Caetano. Eu falei, mas eu não conheço ele. Falava, não, a gente também não. Eu falei, não vou. Você bater na porta das pessoas, beleza, eu sou brasileira, quer dizer, não. Então... Caetano falou, devia ter ido. Enfim, não fui. Vi o show, adorei. Uma banda chamada Núcleos, de jazz acompanhando. E aí, sempre acompanhei show de muita gente. Desde a adolescência, 15 anos, Baden Powell, milhões de vezes. Enfim, né? A Bibi Ferreira, apaixonada, ela tinha 9 anos, né? My Fair Lady, eu vi, acho que 9 vezes, uma vez assim. Não, eu tinha 9 anos, acho que foram umas 4 vezes. E aí, quando eu voltei de Londres, eu procurei os Mutantes. Foi num show deles no clube de regatas Tietê. Né? Então, aí eu fui lá, me apresentei com a sua Lúcia, né, que morava em Londres. Sabe? Olha, né, morei em Londres. Né? Então, aí fui bem recebida. Aí comecei a andar com eles. E minha irmã namorou baterista durante 3 anos, o Dinho, né, o Ronaldo Polizelli Leme. E é isso. É quando a Rita saiu. Gravei no,
Primeiro dia, hoje é o primeiro dia do resto da sua vida. Que a capa é dela, né? Um super desenho, ela desenhava muito bem. Era uma pessoa muito inteligente e muito talentosa, né? Uma capricorniana, né? Uma cabra, teimosa. Ficava o dia inteiro com o caderninho, anotando, fazendo, trabalhava muito, sempre. Isso sempre, sempre foi dela. Então, e aí quando acabou Os Mutantes, ela me procurou para fazer as Cilibrinas. A gente fez um show único na vida inteira. Inclusive, eu mesmo tinha um palito de fósforo aqui no meu olho belo. Eu quase de anjo, ela com uma cartola e tal. E deve ter sido difícil para ela, né? Na época não tinha maturidade para entender, mas abrir, né, para ex-banda, para ex-marido, para enfim, muito, né? Aí a gente deu tempo, depois ela me procurou, né, e falou, vamos cantar, vamos cantar. Tem um, diz o Limarcucci, que eu que levei a banda para lá, porque eu era amiga do Rufino, que ia dirigir a Kombi dos Mutantes, né? E o Rufino tocava com os meninos, né? Com Lisergia e tal. E eu ia ver show, eu sempre fui atrás de show. Desde a adolescência, na casa do Migueiras, eu ia lá, eu não paquerava, eu ficava olhando a banda, olhando os instrumentos, não sei o quê. Cheguei a namorar umas pessoas de banda de clube e tal. Mas era, pra mim, ganhei um café. Que máximo, né? Tá vendo? Façam música, vão lá, é muito café. E aí foi isso, ela me chamou e a gente cantava juntas com poucas pessoas. Muito legal. Parecia um fotógrafo do Rio falou assim, sempre achei que vocês eram meio irmãs siamesas. E era um negócio que você fala, parece, depois você fala, nossa, é completamente diferente, mas casava de um jeito assim que era um esforço zero. A gente já pensava num resultado do mesmo jeito. Certo. E a gente se divertiu bastante, não posso dizer. Eu andei fazendo show solos com banda. Eu voltei agora no Festival Mimo. É um festival maravilhoso, ele é gratuito, gente. Parabéns para os patrocinadores que colocam dinheiro na cultura. Que você vai lá ver um super festival com conversas, com fórum, com filme. E não pagar nada. NADA. Sabe, esse é um exemplo, né? Eu conheço a diretora. Não foi nepotismo, eu conheço ela há 30 anos. Toquei agora no aniversário de 20 do festival. Tá? Então, e tem uma dupla também com o Luiz Thunderbird, chamada Thunder e Turnbull. Que legal. Né? É bem legal. A gente se diverte bastante. Eu acho que é isso. Eu gosto muito de ter amigos, de cantar. Né? Tenho muito prazer em cantar. Faço porque eu gosto mesmo. E é, a passagem do tempo é ótima, que você vai entendendo alguma coisa, né? Quando você chega a um certo ponto, você fala, ah, aquilo que eu achei que era xadrez, era de bolinha. Então, entendeu? Era mesmo isso. Né? Adoro viver, enfim.